E aí, clã, sejam bem-vindos ao Intervalo pro Café, eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. Hoje, 40 rimas que fizeram história nas batalhas, certo? Mais um do Cultura de Rima, bora lá. Isso mesmo, você queira se entender, não adianta, seu saldo é negativo e vai morrer. Saldo negativo, mas só atrativo, você sabe que eu rimo em si, mas esse vídeo, yeah. Na verdade eu fui inteligente, o saldo tá vermelho, que é pra combinar com o drip. Cara, essa eu não lembrava, é boa mesmo. Cara, pior que essa eu também não lembrava, mano. Ah, essa aí a gente viu bastante. Caralho, muito bom. Você não tem proceder, por isso você vai morrer. É PLP no Mac, já tá pronto pra matar. Você sabe que agora você tá pronto pra morrer. Você não tá entendendo, eu vou desenvolvendo, fazendo rima adulta, pra mim nunca tem regra. Eu não olho no seu olho, eu sou medusa. Se eu tira Juliette, você vira preta. Você tá entendendo, caralho? Caralho. Você respeita o pai. Só que pra começar, mano, eu te dou até um soco no rosto. Ela quer dar um soco, partiu pra agressão. Sou Bruce Lee, minha força tá na mente, não está nas mãos. É força, pau, é curso, é o poder das mulheres. Eu falo das forças das mulheres, tenho orgulho de vocês aqui. Quem nasceu na carreira não vai ser de Nadim. Então, você tá fazendo o meu caso, você tá forte. Você inferior em tudo, ou boca de 08. Porque você é um MC que só de biscoito. E por isso mesmo cê é bela. Sou o Boca de 09. Cê tá possuída, cadela. Não entendi, não. Eu também não entendi, mas eu imagino que seja algo do Boca. Tu é professor, por isso educação tá ruim. Eu faço a rima, meu mano. É isso aí que acontece. Tu é mais famoso, mas a minha rima prevalece. A gente viu pouca coisa desse. Hoje eu te tiro da cama só pra você entender que teu freestyle não é bacana. Me chama de professor, mas eu não brinco. Sou um professor que luta contra a PEC 55. Mas eu vou dizer que o freestyle é bom, ele nem vai compreender. Aí, meu mano, tenho medo. Onde que você enfiou esse dedo? Tá de sacanagem, sem perder as tia na resposta. Se não vou falar que tu é um bosta. Aí, menor, se liga, vem comigo. Você tava feliz, bateu de frente, já tá fudido. Eu tô em Belo Horizonte, esse é meu trabalho. Aí, o horizonte é belo e tu é feio pra caralho. Ele ganhou. Loucura, ali o Vic sendo sorteada. Tipo, já colei aqui nessa casa. Você pode ver nas batalhas passadas. Vitorinha 012 e mandava logo os meus free. E hoje aqui sou o Vic. Essa é a volta de quem sempre esteve aqui. Pega a visão, vai ser o Marcos. Quer jogar o Mike no chão pra não perder? Primeira vez que a gente vê ela. Câmera me tá doidando. Comi o pá, né? Mandou um calma. Que agora esse cara tá na cruz. Não é o MC que só fala de Jesus. Vai perder pra esse guarulhense. Saia desse corpo que não te pertence. Sim, esse corpo não pertence. Porque esse corpo aqui é de um MC guarulhense. Você fica no chão, você já conheceu o mundo estranho que sofri. Agora conheci o massacre dos versos do Torreão. Valeu, Iana, acabei de matar um homem. Se você ganha um estadual pra me alcançar, ainda falta dois. Que engraçado, até porque minha bola sabe que fudeu. Hoje eu te mato perante o Coliseu. Ele foi três vezes, só que na casa ele perdeu. E de novo ele vai parar a perder de novo. Sinceramente, você vai virar meu freguês. E pro nacional é igual botar pra ele. Se fosse pra dar certo, dava da primeira vez.
Porra. E tem na mão uma fita, por isso agora eu vou te falar. Não gosta que eu repita a rima, então na aldeia não tem 20k. Hey, não tem no seu, porque no meu bolso chuta dentro. Então agora vê, entendeu? Porque agora eu tô absorvendo. Sobre os 20k lá da aldeia, sabe que agora, mano, eu não me queixo. Não sabia nada de videogame, aquela premiação que me deu o PlayStation. Quantas culturas você fabricou, quantas delas você tava envolvido. Não adianta falar se você só falou, se você é um cara que é desinibido. Não adianta só você ficar roncando, não adianta só você ficar falando. Você tem minha história, eu tenho a sua. Não é a caminhada de você falar que fez e não fazer. Você tem que ter prova pra você falar na rua. Eu tenho prova, tá tudo registrado. E por isso que agora você vai vir a freguês. Eu rimei 5 anos na rua pra você chupar no hype que nós fez. Então vai pra rua, você me respeita. Eu não posso esquecer que essa é a última batalha da vida. Eu cumpri meu papel, eu quase que alcancei o céu. Falou que é a última batalha da vida, parece que adivinhou que você ia morrer pro Neo. Porque eu sou um jovem preto, que nasceu e cresceu nesse gueto. Eu nunca pisei em Canaã, mas hoje eu piso a cara do Barreto. Então toma na cara, seu cuzão do caralho. Mano, você sabe que essa é a minha ideia. O que você tá falando, véi? Você sabe muito bem que eu não sou disso. Quando chego na batalha, mostro que você se abacalha. Eu te corto com a navalha, pois assumo o compromisso. O que você tá falando, meu irmão? Aí, agora na batalha, eu rimo assim. Aí, meu parceiro, eu só mando suporte como se eu me inspiro. E você, inspira em mim. Que batalha é essa que geral se conhece? Todo mundo se respeita e ninguém chama seu tio. Essa é a batalha clandestina da Norte, no modelo das antigas que você nunca viu. Caralho, mano. O Nacional é uma marca igual tua banda da Jesus, que é a única coisa que tu vai levar pra casa. Não tem título pra tu. Não tem título pra tu. Não tem título pra tu. Mano, tinha que ter um vídeo só disso, é. Não, mano. Não tem título pra tu, mano. Não, mas tipo, só desses recortezinhos assim, sabe? No tem outro acho que teve uma. Tu. Não tem título pra tu. Eu sou verdadeiro, opa, no cu, você abaixa o São Paulo que você fez hoje. O Jaya já fez primeiro. O Jaya já fez primeiro. Não, ele fez outra fita, porque de outra fita, negou, fui pioneiro. Ele falou, abaixa a sua bola. Demorou, então vou abaixar. Que fica na altura certinha pra esse comédia, meu ovo babá. Apertar dentro do coração, como o amigo falou, isso é religião. Mas você ganhar tanto grito com esse fogo nesse lugar que a gente tá, eu até achei engraçado. Mas que eu saiba, você é lá da Zona Leste. Mano, eu tô ligado que você trocou de lado. Falando em guerra, falando em salvação. Olhe bem aqui pro MC na sua frente. Nós falamos em Judas, só que eu não imaginava que eu ia encontrar com ele pessoalmente. Aniversário, só os melhores MC. Cê só perde na primeira. O que cê tá fazendo aqui? Vai tomando na primeira fase. Deixa o Lil um vai tomar no cu. Exatamente o que você fez no Nacional. Nunca será esquecido. Camisa tartaruga, ele é fanboy do JP. Eu vou matar o seu ídolo depois de você. Mas você só travou na sua entrega. Vem comigo, cê não vale a moeda. Ia ganhar o Nacional, só que cê treme. Pra ganhar o Nacional, te faltou alguns KM. Vai! Só cita o TMC. É você que decide dizer, papão. Fica de é democracia, a voz que manda é do povo. É a voz do povo, eu sei, parceiro. E cê pode falar de novo. Ele tá implorando pra vocês vir pro terceiro. Lite tá mais meio que o Washington do brasileiro. Então quer falar de ovo, vamos de novo. Eu sou freestyleiro, vou puxar naquela antiga. Meu mano, caralho, que veio primeiro? O que veio primeiro? Eu não sei qual é dessa ação. Não sei se é galinha ou ovo, ovo ou a galinha decorada ou se veio o magrão. A cara do magrão, velho. Fiz nem sentido essa porra. Não leva mal, só deixa eles gritar pra ver se isso aí já ia te empolgar. Eu não vim antes nem depois, eu tô no momento exato pra pôr você no seu lugar. Caralho! Ah, a menina gostou. Rapaz, mas não tem medo de mim, ele tem ter respeito. Porque eu tenho a marca da promessa cravada no peito. Tá vendo? Então não se esqueça. Mas eu quero fantasma quando eu rimo, sai fora da cabeça. Então nós dois somos fantasmas, irmão. Mas eu sou um poltergeist, você é Simão, o fantasma bundão. Meu Deus. Onde ele tirou essa? Cara, um filme do Didi antigaço, não sei. Não sei, não lembro. Falei das glórias porque não pensou no que tava no pé da
Na verdade, isso não é verdade. O que você fazia era ruim. A Levisca chegou e deu continuidade. Seu talento eu guardo em um cubículo. Tão ruim o que eu fazia que o segundo lugar não tem metade dos meus títulos. Essa é boa, né? Ah, tava empolgada nessa sessão aí. Essa batalha tá pra membro aqui no canal. Então, se você quiser assistir, sim, vire membro. E tem alguns vídeos só pra membro aí. Certo, cara? Certo. E você ajuda o canal. Eu tô matando meu mestre e tem 300 pessoas assistindo essa cena. E fica difícil, cê falou essas paradas. Ai, eu começo no terceiro round, não gosto de nada, aqui vem fácil. Mas que eu saiba ver, eu faço que essa linha é do mano underground. Essa linha é do mano underground que tá no feat comigo, então é nosso, eu posso falar essa porra aqui. Igual o flow que você começou, todo mundo sabe que isso aí é do Eneli. Pronto, já mastiguei a cena. Cuspi e criei um novo problema. Tipo esses gatinhos que tá achando que é o rei da savana até aparecer com as gargalhadas dessa própria. Aí tomou um pau, hein? Bom, aí se fudeu forte. Sinceramente, esse mano não sabe mais rimar. A diferença é o que posso comparar. É que a qualidade é diferente desse lado para cá. É desse lado para cá. Vou dar salve pra você porque você já vai rolar. Aí, mano, dá uma olhada. Então, respeito. Bate de novo. Com respeito. Eu vou ralar essa rima, deu pra entender. Vou ralar teu corpo inteiro numa faca e dá pro cachorro comer. Caralho. Esse seu amigo que é mó da hora, que sempre que você precisa, ele tá lá com um baseado. Quando você tiver caído no chão e fudido, me responde se esse mesmo amigo vai tá do seu lado. Não vai! Se o Tigre não fizesse a gente ser humanos bons, Zeus não teria 12, Hitler teria milhões aí. Aqui eu falo pra tu, cê quer me chamar de Eminem, mano, na moral. Agora eu gasto tu agora na sessão do instrumental. Eu sou Eminem do filme 8 Mile. E hoje eu mato o Papa Dog, mano, só com uma punchline. Ei, na moral, você acha que... Eu não entendo, acho que ele tá nervoso de rima com uma mina. Ele falou que eu tenho que pôr pra ver da BH 20 vezes. Tá ligado? E hoje você vai virar meu freguês. Caralho. Que isso? Tava possuído, mano. Você viu o microfone? Então já volta o famoso Patrick de careca! Uou, uou, uou! Aí! O moleque realmente, meu mano, vai sempre além. E nós sabemos que ele não tem o hype como nós já tem. Ao contrário de vocês, por isso eu tô vosso alho. Chama alguém que não tem, ô panelinha do caralho! Qualquer pessoa, eu sou MC da rima boa. Eu não vou te julgar pela cor ou seu cabelo. Sabe por quê? E você tava lá na frente, você se olhou atrás, tava na casa de espelho. Burro, ele fala de mim, mas como que eu vou te entender o que é ditadura? Se eu estudei e eu tô fazendo rap, mas eu nasci branco e na semana uma cultura. Esse seu flow cansado, mano, sabe que a gente contorna. Ainda bem que você não julga minha pele e meu cabelo, senão ia conhecer meu isqueiro e da pior forma. Assina uma camiseta, pra mim cê é um cuzão. Sua assinatura vai virar pano de chão. Faz favor, pra mim cê é cuzão. Jogador profissional, no jogo na segunda divisão. Divisão, cê tá de brincadeira. O pano de chão vale muito pro filho da faxineira. Aê! Essa rima é de quebrada. Enquanto tiver uma mina no microfone, ela sempre que será lembrada. Lembrada pela cor da pele. Tipo eu no mic com a cor. Faz a pose, olha o flash, teu pai te dá papel e almoça Big Mac.
Faz a pose, olha o flash, eu vou fazer de freestyle. Eu como Big Mac, você dá o cu pro Big Mac. Mano, essa última, velho. Ah, esse final, pelo amor de Deus, velho. Bom, clã. É isso. É isso. Intenso. Você trocou ali ou a gente fez o vídeo inteiro nessa tela? Ah, tá, que susto, velho. E aí, você gostou do vídeo? Curta, compartilha, se inscreva no canal, não siga no Instagram. Nossa. Falou.